to me. He's everything. He's everything to me. He's everything. He's everything to me. For he's my father, my mother, my sister, and my brother. He's everything to me. Remember when we used to sing that? Any of you remember it? My years ago. Then we used to say, I know it was the blood. I know it was the blood. I know it was the blood for me. One day when I was lost, he died upon the cross. And I know it was the blood for me. Remember that old song? Let's see, what was that one we sang? Let's see. Oh, won't you watch with me 1 hour while I go yonder, while I go yonder. Oh, won't you watch with me 1 hour while I go yonder and pray. I'm overcoming, I'm overcoming, I'm overcoming, I'm overcoming. For I love Jesus, he's my Savior, and he smiles and he loves me too. Real, real, he's so real to me. Oh, real, real, he's so real to me. Though some people doubt him, I can't live without him. That's why I love him, and he's so real to me. Real, he's so real to me. Sing it. Real, real, he's so real to me. Though some people doubt him, but I can't live without him. That is why I love him, and he's so real to me. Oh, I'm so glad of that. Yes, sir. Don't forget the family prayer. Jesus wants to meet you there. Amen. He will take your every care. Oh, don't forget the family prayer. How many has family prayer? That's good. Let's try it again. I'll get that back in here. I like that. All together now. Don't forget the family prayer. Jesus wants to meet you there. Pessoa reflete por fora o que ele é por dentro. And if we take the testimony of being Christians, I think that that is one of the most solemn things that a man or a woman, boy or girl could do. E se nós tomamos o testemunho de sermos cristãos, eu penso que isso é uma das mais solenes coisas que um homem ou uma mulher, moço ou moça, poderiam fazer, fariam. When he takes on the name of Christ, quando ele toma o nome de Cristo, that he's going to be a representative of Christ, you should watch every move you make, because somebody's watching you. Porque ele vai ser um representante de Cristo. Você deveria vigiar cada movimento que você faz, porque alguém está lhe vigiando. And in this, it reflects what God has done for you inside of you. E isto reflete o que Deus tem feito por você, dentro de você. Long ago, a bridge was to be built down in Australia. And they sent for man, United States architects, not architects, but builders and so forth, bridge men, to come down and see if they could build a bridge to span that strait of water. Aqui não muito tempo atrás, que uma ponte seria construída ali na Austrália, e eles mandaram buscar homens dos Estados Unidos, arquitetos,
não arquitetos, porém construtores e assim por diante, homens que constroem pontes para vir e ver se eles poderiam construir uma ponte para atravessar aquele canal de água. E eles não puderam encontrar um homem na América que pudesse aceitar. Não, eles disseram, as areias e assim por diante, isto não se poderá levantar. Desta forma, eles fizeram uma chamada universal para construtores de ponte, e nenhum deles aceitava. None of them would take it. Finally, a fine company of England, they come down. Finalmente, uma excelente companhia da Inglaterra, eles vieram e eles aceitaram o contrato depois deles haverem testado toda a terra. Took the contract after he had tested all the ground. He said he would take the contract and build the bridge. Ele disse que ele aceitaria o contrato e construiria a ponte. Remember his reputation now as a worldwide bridge builder rested upon what his work would be in that bridge. Por quê? Lembre-se, a sua reputação agora como um construtor de ponte de âmbito mundial descansou sobre o que o seu trabalho seria naquela ponte. No matter what he had done in the past, this job that he said he could do would reflect really what he was. Não importa o que ele havia feito no passado, este trabalho que ele disse que podia fazer refletiria realmente o que ele era. They say that he tested every bolt and every piece of metal that went in the bridge, the dirt and so forth beneath. And the pressure of the water upon the dirt. Eles disseram que ele testou cada pino e cada pedaço de metal que havia na ponte, a terra e assim por diante, abaixo, e a pressão da água sobre a terra. And then all the other builders stood around and said it won't stand, it's got to go down. E então todos os outros construtores permaneciam em volta e diziam: Isto não suportará. Isto tem que cair. Of the dedication, the man wrote himself in the head of the parade because he knew his work was thoroughly tested. Porém, no dia da dedicação, o homem passeou ele próprio na frente do desfile, porque ele sabia que seu trabalho foi totalmente testado. Amém. Boa noite, irmãos. Em nome do Senhor Jesus Cristo, vamos fazer uma oração. Senhor Deus, Pai eterno, te agradecemos, Pai, porque estamos na tua casa mais uma vez, Pai. Pedimos suas bênçãos sobre nós nesta noite, Pai. Que nossos corações possam sair daqui cheios da tua palavra. Sê conosco, Pai, pela tua graça. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, Pai. Amém. Irmãos, nós vamos cantar o hino 144, Em Jesus Confiar. Em Jesus confiar, sua lei observar. Oh, que gozo, que bênção, que paz. Satisfeito guardar tudo quanto ordenar. Alegria perene nos traz. Crer e observar tudo quanto ordenar, o fiel obedece ao que Cristo mandar. O inimigo falas
e a calúnia mordaz, Cristo pode desprestigiar. Nem tristeza, nem dor, nem a intriga maior, poderão ao fiel abalar. Crer e observar tudo quanto ordenar, o fiel obedece ao que Cristo mandar. Que delícia de amor, comunhão com o Senhor, tenho crente zeloso e leal. O seu rosto mirar, seus segredos privar, seu consolo constante real. Crer e observar tudo quanto ordenar, o fiel obedece ao que Cristo manda. Amém. Vamos cantar o hino A Graça de Deus Revelada. É o 131, irmãos. A graça de Deus revelada em Cristo Jesus, meu Senhor, ao mundo perdido é dada. Por Deus infinito favor, graça, graça, a mim basta a graça de meu Jesus. Graça, graça, a graça eu achei em Jesus. Mais altas que nuvem celeste, mais funda que o profundo mar, a fonte da vida fizeste, na qual nos podemos fartar. Graça, graça, a mim basta a graça de meu Jesus. Graça, graça, a graça eu acho em Jesus. A graça de Deus a mim
graça maravilhosa, né, irmãos? Sublime graça do Senhor. Vamos orar, irmãos, pelos nomes escritos neste livro. Eu quero lembrar também do meu tio, Antônio Claré, que está enfermo, e do meu irmão, William, também, que está enfermo. Eu creio que o Senhor tem cura para todos nós, né? E tantos quantos necessitam de uma oração, faça lembrado nesta hora, porque o Senhor gosta que nós cheguemos a Ele. Quando Ele estava procurando por Adão, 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 onde estás? Será que Deus não sabia? Sabia. Só que é necessário que nós cheguemos a Ele, com fé. Senhor Deus, nós te damos graça, Pai, porque o Senhor nos ouve, Pai. Nós estamos aqui com muitos nomes escritos nesse livro, Pai. Muitas pessoas necessitadas de Ti, Pai. Seja com cada um de nós, Pai, com cada irmão do nosso grupo e de outros lugares, Pai, que estejam famintos, que estejam sedentos, Pai, que estejam precisando de cura. Ó Deus, toca em cada vida, Pai, cada família, Pai. Ouve cada oração nesta hora, Pai. Nós pedimos, Pai, porque cremos em Ti, Pai. Lembramos de nosso pastor, lá em Cerquilho, Pai, pregando a palavra nesta hora, Pai. Seja com ele, pela Tua graça, Pai. Lembramos também do encontro de pastores que logo se inicia, Pai. Abençoa, Pai, que nós possamos ser fortalecidos com esse encontro. Toma conta de cada um de nós, pela Tua graça e misericórdia, em nome de Seu Filho amado Jesus Cristo. Amém, Pai. Amém. A Escritura, irmão, está em 1 Reis, capítulo 17, do 1 ao 7. 1 Reis 17, verso 1 ao 7. Ao som de Somente Crer, vamos receber o irmão Emerson. Irmão. Senhor é a força da nossa vida. Aleluia. Que Deus abençoe a preciosa e amada igreja de nosso Senhor Jesus Cristo. Eu agradeço a Deus e ao nosso pastor Cleomar por mais esta oportunidade. E nós vamos continuar com a mensagem Alimento Espiritual para o seu devido tempo. Uma mensagem a qual você a lê e vê ali Deus mostrando coisas profundas de uma maneira simples. Deus mostrando o quão maravilhoso é ser um dos tais escolhidos para enxergar a mensagem da hora, para receber o mensageiro. No espírito de Elias, ao qual Deus amou tanto, que tem usado
este mesmo Espírito, que é o Espírito de Deus, trabalhando em Elias, daquela forma peculiar, por 5 vezes o número da graça, Deus usou Elias, depois Eliseu, depois João Batista, precursor da primeira vinda do nosso Senhor Jesus. E em sua segunda vinda, ele continuou usando o espírito e virtude de Elias, irmão William Marion Branham. E por último, para os judeus, o próprio Elias, juntamente com Moisés, para fechar com chave de ouro, retornando aos judeus, para terminar o finalzinho das 70 semanas de Daniel, que é para os judeus. É para eles as 70 semanas de Daniel. E Elias e Moisés vai lá concluir. Mas Deus abriu um espaço, tempo, chamado tempo dos gentios, para nós. Foi aberto para nós e ali Deus trabalhou através das eras, preparando a sua noiva com a mensagem da hora. Através das 7 eras, e aqui estamos nós, recebemos, somos um dos tais privilegiados que devemos reconhecer a grandeza de tudo isso. E nós vamos continuar, vamos ler as escrituras que está em 1 Reis, capítulo 17, versículo 1 ao 7. Então, Elias, o tisbita, dos moradores de Gileade, disse a Acabe: Vive o Senhor, Deus de Israel, perante cuja face estou, que nesses anos nem orvalho, nem chuva haverá, senão segundo a minha palavra. Depois veio a ele a palavra do Senhor, dizendo: Vai-te daqui, e vai-te para o Oriente, e esconde-te junto ao ribeiro de Querite, que está diante do Jordão. E há de ser que beberás do ribeiro, e eu tenho ordenado aos corvos que ali te sustentem. Foi, pois, e fez conforme a palavra do Senhor, porque foi e habitou junto ao ribeiro de Querite, que está diante do Jordão. E os corvos lhe traziam pão e carne pela manhã, como também pão e carne à noite, e bebia do ribeiro. E sucedeu que, passando os dias, o ribeiro se secou, porque não tinha havido chuva na terra. Senhor nosso Deus, maravilhoso Pai Celestial, nós sabemos, ó Deus, o quanto o Senhor amou usar o espírito e virtude de Elias, ó Deus. Ó Pai, somos gratos ao Senhor por sermos participantes de grande evento como este. A conclusão, ó Pai, com os gentios, através do espírito e virtude de Elias, cumprindo Malaquias capítulo 4, cumprindo Mateus 17, 11. Ó Elias, nós recebemos o Elias que o Senhor enviastes, ó Pai. E quem recebe um profeta em qualidade de profeta, recebe galardão de profeta. E nós temos esse galardão de profeta, Senhor. Está em nossas mãos as mensagens, a mensagem que esse profeta entregou. Está em nosso coração, está dentro de nós, ó Pai. E isso transformou a nossa vida, isso transformou o nosso ser. Isso abriu os nossos olhos espirituais e nos fez ver a grandeza
grandeza que o Senhor tem preparado para a sua noiva. Nos tirou de todo engano religioso, ó Pai. Nos tirou de todo enredo denominacional. E aqui estamos, Senhor. E mais uma vez estaremos compartilhando desta mensagem, ó Pai. Este púlpito é de Elias. A virtude de Elias emana deste púlpito, pois a sua mensagem é que é transmitida. Eu não tenho mensagem própria. Nenhum pregador, nenhum ofício da sua noiva tem mensagem própria. Mas transmitimos a mensagem do sétimo anjo, do Elias. Ó Deus, que o Senhor tem nos enviado, William Marion Brana. Somos gratos por isso, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, Senhor Jesus. Amém. Glória a Deus. Acrescentadas, aleluia, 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 glória a Deus, que Deus continue abençoando a irmã Patrícia, a Maria Fernanda e a Esterzinha. Que bênção, tocando e cantando, ficou muito bom este hino. Que Deus abençoe. Glória a Deus, continuando na mensagem Alimento Espiritual para o Seu Tempo, eu vou pegar aqui o parágrafo 63 até os 70, essa primeira parte. Eu falho em anunciar os parágrafos. Peço que os irmãos me perdoem, mas vou tentar não esquecer. Então, no parágrafo 63 da mensagem Alimento Espiritual ao Seu Tempo,
O profeta diz assim: não haverá chuva alguma até que eu chame por ela. Oh, que declaração! Ele tinha estado na presença de Deus e sido vindicado tão perfeitamente. E lembre-se, isso também segue Amós 3:7. O Senhor Jeová não fará coisa alguma sem que primeiro revele aos seus servos os profetas. Disse: não cairá chuva alguma. Ele primeiro... Eles riram dele. Pensaram que estava louco. Esse fanático. Mas veja, ele tinha o assim, diz o Senhor. Imagine a cena, irmãos. Chegar um homem, nós temos que olhar aqui, a Bíblia a gente lê e vê esses grandes homens de Deus, mas nós temos que olhar e lembrar que eram homens como nós, cheio de falhas, humanos. Às vezes nós olhamos para os antigos profetas da Bíblia, homens usados por Deus, como super-homens. Fora do natural, mas eles eram natural com o espiritual. Homens como nós, naturalmente como nós, mas com um contato espiritual tão grande com Deus, que está ao nosso alcance também. Glória a Deus. Por isso nós não devemos olhar para os homens usados por Deus hoje e querer exigir deles super-homens, homens infalíveis, homens, o santo homem fulano de tal. Porque se olharmos assim, vamos ter decepção. Vamos decepcionar com o homem, porque não estamos olhando o ofício, que é espiritual. O homem é natural. Mas o espírito do homem que Deus levanta é sobrenatural, é espiritual. E se olharmos para o ofício e tivermos revelação do ofício, estaremos seguros em Deus. E Deus não decepciona nenhum dos seus escolhidos. Deus decepciona o mundo aí fora, que espera uma coisa de Deus, mas Deus vem com outro. Mas nós não. Glória a Deus. Mas veja, ele tinha o assim, diz o Senhor. Olha que arma poderosa. Que arma poderosa. Quantas vezes lemos e ouvimos na voz de nosso profeta, Deus falando através dele com essa autoridade de o assim, diz o Senhor. Que nunca falhou. Nunca falhou. Nosso profeta, um homem humilde, simples, carregando o espírito e virtude de Elias. Oh, que peso para um homem! Às vezes nós temos um chamado, um evangelista, um pastor, peso. Ali está uma responsabilidade, um chamado, algo de dentro. Mas imagina o peso do espírito e virtude de Elias sobre aquele homem. Um homem que nunca bateu no peito para dizer: eu sou Elias, eu e eu. Não, ele sempre se humilhou, sempre se humilhou. Mas tinha o assim, diz o Senhor, que fluía de sua boca. Ele tinha o assim, diz o Senhor, de que não ia chover. E aí, quem faz chover? Hoje nós sabemos que a ciência consegue fazer chover em alguns países. Eles vão ali com um avião e soltam algumas partículas, algumas coisas sobre as nuvens, e formam uma chuva e faz chover. Mas se o assim, diz o Senhor, diz: não vai chover, não existe nada que faça chover.
É por isso que quando um homem de Deus ungido vem com assim, diz o Senhor, nada pode fazer o contrário daquilo que foi decretado. Por isso que quando Deus vindica em seu coração, assim diz o Senhor, nada pode fazer o contrário. E isso é fé perfeita. Aleluia. E Deus, antes que ele fizesse isso, revelou isso a Elias, seu servo. E ele foi um profeta provado e vindicado de modo que o povo devia ter se arrependido. Mas ao invés disso, riram dele. Disseram, ó, nós temos chuvas de sobra. Os reservatórios estão cheios. Os rios estão fluindo bem. Zombaram do profeta que carregava assim, diz o Senhor. Esse espírito de zombaria não morreu, não. Ele continua aí pelo mundo. E zombam da mensagem. Zombam daqueles que creem na mensagem. Mas nós carregamos o assim, diz o Senhor. Com a certeza do que foi dito, acontecerá. Aleluia. Glória a Deus. É muito grande, irmãos. É muito grande. E quando a gente começa a enxergar as grandezas de Deus assim, a gente não consegue, o corpo da gente parece que vai explodir. É uma unção, uma coisa que não tem como nem explicar. Quando você lê a mensagem, você entra no espírito da mensagem mesmo. E começa ali, parece que você está naquele culto. Na verdade, você está. Mas parece que você estava presencialmente, fisicamente, no culto com o profeta pregando. Aquela unção. Você começa a sentir aquilo. Olha, a Bíblia disse que não houve nem mesmo orvalho por 3 anos e 6 meses. Nem orvalho, nem aquele sereninho. A umidade do ar caiu drasticamente, não tinha. Tudo seco, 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 seco. E nós estamos vivendo em um tempo de secura espiritual. E essa secura tem trazido sede nas pessoas. Porém, por causa da semente, eles tentam saciar a sua sede em outras coisas. Eles estão buscando saciar a sua sede e vão daqui para ali, de lá para cá, e não conseguem saciar a sede. Mas Elias estava junto ao ribeiro. Dali ele bebia água. O alimento foi ordenado os corvos levar para ele. Vinha de uma maneira que não tinha explicação. Pão e carne, cedo e à noite. E nós estamos vivendo nesse tempo aonde está seco, secura espiritual. Não há alimento nas denominações. Mas Deus mandou um profeta para reservar alimento para nós. Nós temos alimentos reservados. Temos as mensagens e cada mensagem desta aqui, ela alimenta o povo. Se eu viesse aqui com a minha mensagem, o irmão Emerson vai pregar hoje e a mensagem do irmão Emerson. Eu poderia pegar a Bíblia aqui e vamos pregar. Isso não alimenta a noiva. Não alimenta a noiva. Se eu viesse com, eu tivesse lido alguns outros livros e viesse com coisas novas aqui, coisas, isso não alimenta a noiva. Mas o que alimenta a noiva é a mensagem de Elias. E é isso que cada ofício tem entregado, o ofício verdadeiro entrega a mensagem. Às vezes não sabemos falar direito. Às vezes não sabemos nos expressar, mas estamos entregando a mensagem do profeta para a noiva. E o espírito da noiva recebe esta mensagem e é fortificada. Não precisa falar bonito, não precisa palavras difíceis.
precisa apenas entregar o alimento que foi deixado no celeiro, reservado para nós. Está cheio o celeiro. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Deixa eu achar aqui onde eu parei. A Bíblia disse que não houve nem mesmo orvalho por 3 anos e 6 meses. Todos os ribeiros e águas se secaram por toda parte. Isso não foi esse homem, foi Deus falando através deste homem. E Deus quer falar através de você, Deus quer falar através de nós, mas nós impedimos isso muitas das vezes. Está chegando o tempo de nós liberar o caminho para que Deus tome completo controle. Nosso pastor tem pregado tanto para que deixamos tudo nas mãos de Deus e entregamos e descansamos e deixamos o caminho livre para Deus usar, para Deus falar, para Deus resolver os problemas da família, problemas da empresa, problema na escola, problema, nós somos cercados de problemas, mas às vezes nós queremos resolver nós mesmos. Mas não, nós devemos começar a deixar Deus resolver esses problemas e apenas adorar, agradecer, louvar e fazer como nosso pai Abraão, agradecendo por uma coisa que ele nem tinha recebido fisicamente ainda, mas já estava agradecendo como se tivesse recebido. Talvez você venha e receba uma oração, sai daqui ainda sentindo sintomas, e a coisa piora, piora na família, piora nos negócios, na empresa, piora. Oh, mas você tem que descansar e agradecer a Deus, como se já tivesse recebido o resultado esperado. Agradecer como se tivesse recebido mesmo. Eu já tenho, Senhor. Está virando tudo de perna por ar, mas eu já tenho. E pronto. A evidência. Isso é fé. Fé é o firme fundamento das coisas que se esperam e a prova das coisas que não se veem. O Senhor Jesus está presente aqui. Nós vemos com os olhos naturais, mas sabemos que Ele está porque Ele prometeu estar. Então nós temos que começar a ver essas coisas. Nós temos que começar a usufruir dessas coisas. Oh, meu Deus. Nós temos que deixar, irmãos, de muito igrejismo. Isso aí tem o mundo todo, aí o mundo religioso. E o povo vai na igreja, aquela religiosidade. Todos indo cultuar e tudo, mas eles não têm o cerne da coisa. E nós não podemos estar nessa mesma situação. Nós temos que vir na igreja com uma certeza que ouviremos de Deus, receberemos de Deus, vamos adorar a Deus, e isso é o que viemos fazer. Não importa quem estiver pregando, não importa. Porque aqui muda-se a pessoa, mas o Espírito é o mesmo, é o Senhor, é a mensagem. Comece a tomar isso e você vai ficar valente. Satanás vai perder terreno. Porque o que Satanás tenta fazer conosco é nos desacreditar. Desacreditar do que somos, irmãos. Quantas vezes nós lemos, e o profeta, ele repete nas mensagens, quando esta noiva reconhecer o que ela é. Mas
Mas Satanás está trabalhando duramente para desacreditar. Ele quer mostrar as suas falhas. Ele quer mostrar a sua retaguarda. Ele quer mostrar os seus fracassos. Mas comece a olhar lá no fundo, irmão, para você ver. Comece a olhar lá no fundo, consulte a você mesmo, lá no íntimo. E você vai ver que ali há uma semente vitoriosa. Uma semente que crê. Uma semente que recebeu a mensagem como ela é. E não abre mão disso por nada. E é isso que conta, irmãos. É isso que conta. A santidade que Deus enxerga em você é Cristo. Porque sem Cristo não há santidade em ninguém. Somos pecadores e falhos. Mas quando Deus olha para você, Ele enxerga Cristo. E você é santo, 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 mesmo falhando, mesmo tropeçando por causa dessa semente, você é santo. É difícil, né? A gente parar e olhar e santo. Ainda mais nesse país que a gente nasceu aqui, e essa cultura de santo, santo, aqueles santos de barro. E quando fala santo, a pessoa pensa naquele que não peca, que não comete falha nenhuma. Isso não existe. No meio da humanidade não existe. Só há um santo entre nós e este é o Senhor Jesus. Mas quando nós olhamos para um, para o outro, temos que enxergar o Senhor Jesus. Para você ver santo. Porque se você olhar para o seu irmão sem o olhar da revelação mesmo do que Cristo fez por nós, você vai ver falhas. Você vai ver falha no pregador, falha na irmã, falha no irmão, e falha, e falha, e falha. Mas quando você começa a olhar com olhos diferentes de quem realmente é revelado, você vai enxergar como Deus, você vai enxergar santo. Ah, mas o irmão falhou, o irmão está fazendo... Santo! Santo, ore por ele, porque ele é santo. Nós temos que ter essa revelação. É difícil entrar na cabeça. Você olha o irmão ali todo enroscado ali e enxergar santo. Mas Deus está enxergando santo. Fale da vida desse irmão para você ver se você não vai acertar com Deus. Começa a criticar e apontar o dedo para você ver se você não vai dar conta para Deus. E tomar pecado alheio, como nosso pastor falou. Pecado alheio. Tem muita gente que vai responder por pecado alheio. Foi ensinado isso. Aleluia. Glória a Deus. O Espírito faz a gente entrar nas coisas. Mas voltando aqui. Glória a Deus. Tudo tinha secado. Em toda parte. Tudo tinha secado. Isso não foi esse homem. Foi Deus falando através desse homem. Esse foi o eu. Com E maiúsculo. Que foi. Nós sempre sabemos. Assim ele. Nós verificamos que quando um homem vem enviado de Deus. Ordenado de Deus. Com o verdadeiro, assim diz o Senhor, a mensagem e o mensageiro são uma mesma coisa. Porque ele é enviado para representar, assim diz o Senhor. Representante do assim diz o Senhor. Palavra por palavra. De modo que ele e sua mensagem são a mesma coisa. Ele e sua mensagem é a mesma coisa. Estão conseguindo captar? É a mesma coisa, não tem distinção. Aleluia. Isso é para cada ofício enviado por Deus. Cada ofício. E cada um de vocês que fazem parte deste corpo, também é assim.
são um com esta mensagem. A fé para o rapto está na mensagem. E você tem que ser um com esta mensagem. Porque senão não há fé para o rapto. Aleluia. Glória a Deus. Um representante. Um homem denominacional, sob patrocínio denominacional, ele e a igreja são o um. Um teólogo sobre a teologia feita por alguma denominação, ele e sua mensagem são um. Igreja de teologia, um teólogo corretamente. Por isso que serão rejeitados por Deus. Por isso que naquele dia muitos me dirão, mas Senhor, em teu nome fizemos grandes maravilhas, grandes milagres, e Jesus dirá, apartai-vos de mim, porque eu nunca vos conheci. A palavra conhecer na Bíblia quer dizer ter intimidade. Deus nunca teve intimidade com tais homens, porque a teologia deles barrou isso. Tampou o canal e não pôde receber. Negaram a mensagem do profeta e preferiram o seu achismo, a sua interpretação, a sua teologia. Que muitas das vezes é tão bonito. Interpretam e querem fazer algo florido como o altar de Caim. Mas a igreja noiva tem revelação do que é correto e recebe o que Deus enviou. Por isso, não adianta querer enfeitar a coisa. Aleluia! Glória a Deus! Louvado seja o nome do Senhor. Então, quando um homem vem com assim diz o Senhor, ele e a mensagem são um. Aleluia! Glória a Deus! E quando Elias veio com assim diz o Senhor, ele e sua mensagem se tornaram um, do mesmo modo que Jesus quando veio, ele foi a palavra. São João capítulo 1, de modo que a palavra de Deus e o mensageiro da era são a mesma coisa, o tempo todo, isso mesmo. Jesus foi a palavra que foi profetizada. Ele foi o que os profetas disseram que aconteceria. Oh, que maravilha! Jesus foi o que os profetas disse que aconteceria. E os profetas profetizaram de sua primeira vinda e falaram em detalhes. Porém, os teólogos e religiosos da época não puderam receber. Mas Maria Madalena recebeu. O ladrão, ao lado da cruz, cobradores de impostos e assim por diante. Oh, irmãos, aí você olha para você, nessa segunda vinda, foi dito pelos profetas, Elias virá primeiro, eis que eu vos envio o profeta Elias, antes que venha o grande e terrível dia do Senhor. E aí vem o acontecimento, se cumpre, e quem recebeu? Enquanto os grandes rejeitaram, enquanto as religiões rejeitaram, você recebeu esta mensagem. Olha a grandeza disso. Irmãos, isso é tão grande. Tão grande. É grande demais. Oh, glória a Deus. Aleluia. De modo que a palavra de Deus e o mensageiro da era são a mesma coisa todo o tempo. Jesus foi a palavra profetizada. Ele foi que os profetas disseram
que aconteceria: uma virgem conceberá e dará luz a este menino. Lá atrás, no princípio, Deus lhes disse: a semente da mulher ferirá a cabeça da semente da serpente. Ela lhe ferirá o calcanhar. Todas essas profecias tinham sido ditas. Davi chorando, todos os demais profetas no decorrer das eras falando dele. Ele foi esta palavra manifestada. Aleluia! Agora, estão vendo onde estou tentando chegar? O profeta pergunta: estão vendo onde estou tentando chegar? Eu falei com vocês com bastante clareza esta manhã. Ele falando do culto que ele pregou. Vocês não veem a autoridade do Deus vivo na igreja viva? A noiva. Os enfermos são curados, os mortos são ressuscitados, os paralíticos andam, os cegos veem, o evangelho sai em seu poder, porque a mensagem e o mensageiro são a mesma coisa. A palavra está na igreja, na pessoa. Ei, glória a Deus. A palavra está na igreja, na pessoa. Que pessoa é esta? Se não for eu, se não for você, e você vê que é necessário se tornar um com esta mensagem, é tempo de voltar ao primeiro amor, é tempo de nos agarrarmos a esta mensagem de tal forma, de começar a fruir esta mensagem. Isso tem que fluir através de você de tal forma. Porque aí, os paralíticos andam, os mortos são ressuscitados. Eu ouvi esta manhã, na voz do profeta, dizendo daqueles homens que andavam com os profetas, os obreiros, o profeta havia ensinado para eles como deveria ser a fé, assim como o nosso pastor tem ensinado. E o profeta estava de viagem, e uma irmã morreu. Eles se reuniram e oraram pela ressurreição daquela irmã. Os obreiros oraram pela ressurreição daquela irmã, de acordo com as instruções do profeta. O que aconteceu? Aquela irmã ressuscitou. Nós temos instrução do profeta, irmãos, para orar pelos enfermos, para orar por aqueles que necessitam e até mesmo ressuscitar mortos. Ou será que isso não pode acontecer hoje? Nosso profeta nos ensinou que Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Ele não mudou. Se alguma coisa não está funcionando, o problema está em mim, o problema está em nós. Porque a coisa tem que funcionar. Aleluia. Glória a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Eu quero dizer algo aqui. Deus está levando esta noiva à perfeição. Quem Deus usa? O quinto de Efésios. Ele mesmo deu uns para apóstolos, pastores, evangelistas, mestres, profetas. Ele deu para o aperfeiçoamento dos santos. E nós estamos vivendo neste exato momento. Estamos sendo levados ao aperfeiçoamento. Todos que carregam o ofício de Deus estão sendo com a pressão
para transmitir ao povo e levar ao povo ao aperfeiçoamento, que é crer na mensagem como ela é, que é começar a tomar a mensagem como uma arma eficaz na sua mão, é mostrando para você que é você mesmo, que o poder está aí. Satanás quer te mostrar fraco. Satanás quer te mostrar falho. Olha o que eu te fiz fazer. Mas Deus quer te mostrar que Ele está acima de tudo isso. E Ele está em você. E é hora de você começar a crer nisso. Comece a crer nisso, irmãos. O poder é grande demais. Está dentro de você. Você precisa ter fé para abrir a sua boca. Não aceite Satanás tapar a sua boca, não. Com as mentiras. O que ele te aponta é mentira. Ele tinha lá uma lista muito grande que levou diante de Martim. Aquele rolo se desenrolou. Ah, Martim, você fez isso, fez aquilo outro. Fez, mas está esquecendo de uma coisa. Pega a caneta vermelha lá no tinteiro, lá, escreve que o Senhor Jesus Cristo te perdoou, Ele te lavou, Ele te justificou de tudo isso. Que valor vai ter esta lista tão grande de acusação? As acusações de Satanás não valem nada contra você, irmão. E se as acusações de Satanás não valem nada, e a acusação dos outros? Ah, mas o irmão falou de mim. Ore por ele. Está tomado por um espírito maligno. Deus quer levar a igreja a esse posicionamento. De você começar a reconhecer o que está aí dentro. Comece a colocar isso em ação. E comece a observar os pequenos detalhes sobrenaturais movendo em torno de você. Nós estamos vivendo um tempo terrível. É tanta tecnologia, é tantos afazeres, é tanta coisa que toma o tempo. Mas precisamos criar uma atmosfera e sair de tudo isso aí. Aí você vai começar a ver. Aqui, o profeta fala do servo Geazi. Quando o exército da Síria cercou ali Eliseu, naquela cidade. O servo, chamado Geazi, saiu ali fora e viu aquele grande exército. Ele se apavorou. Eu vejo ele todo trêmulo. Quando a gente está apavorado, todo trêmulo. Estamos cercados. Eliseu saiu calmo. A fé perfeita atua na calmaria. A fé perfeita te faz calmo diante dos problemas. E ele saiu ali calmo. E disse, mais são os que estão conosco do que os que estão com eles. E Geazi, mas eu não estou vendo. Senhor, abra os olhos de teu servo para que vejas. E então Geazi viu carros e carruagem de fogo, anjo para todos os lados. Oh, se você pudesse ver, igreja. Se você pudesse ver, meu irmão, minha irmã. Anjos com espadas desembainhadas do seu lado. Para te guardar, para te livrar. Dê ordem. Oh, aleluia. Glória a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Vamos correr aqui. Agora, mentes carnais
envolvem a coisa em suas próprias ideias. Então Deus envia e revela a coisa pelo seu poder. Foi exatamente isso que aconteceu aqui nos dias de Acabe. Agora, nós verificamos que Elias pôde dizer isso porque a mensagem da hora e a palavra de Deus, o mensageiro, a mensagem, a palavra era exatamente a mesma coisa. O profeta, a palavra, a mensagem, o mensageiro, a mensagem era a mesma coisa. Jesus disse: se não faço as obras que de mim estão escritas, então não creiais em mim. Isto é bom, todo homem e sua mensagem são um. E você recebeu essa mensagem, e você vai tomando desta mensagem, você vai lendo esta mensagem, você vai se enchendo desta mensagem, ao ponto de você se tornar um com esta mensagem. Acabou para Satanás. E quando você se torna um com essa mensagem, você se torna um com seu irmão, você se torna um com seu pastor, você se torna um, porque a noiva de Deus está em um só corpo. Aleluia! Esta é a união, a verdadeira união. Não o que Satanás está preparando aí, mas a verdadeira união. É isso que nos une, é esta mensagem. Oh, Satanás, ele tem tentado tirar de você esta mensagem, mas não tem jeito, não. Não. Nós fomos preparados para esses últimos dias, para suportar esta pressão. Talvez você pense, irmão, eu não vou suportar, eu não vou aguentar. Você chega naquele momento que você diz: eu não vou aguentar, Senhor, eu não suporto mais. De repente, vem aquela força, porque este alimento tem fortalecido. Oh, irmão, desembainhe essa espada, vamos à luta, nós estamos no final da carreira, empregue toda a força, aleluia, glória a Deus, é hora de crer de fato, é hora de começarmos a abrir mão desse mundo, é hora de começar a nos despedir. Tchau, mundo, tchau. Não estou preso mais, não estou preso mais em dinheiro, não estou preso mais nos deleites desta terra, não, tchau mundo, tchau. E começa a se distanciar. Você tem tomado um destino, não há volta. Nós temos que lembrar da mulher de Jó, como aprendemos na escola dominical desta semana. Ela estava presa, irmãos. Ela estava presa em Sodoma e Gomorra. Quando saiu, ela saiu pela mensagem de um anjo. Ela estava, quem sabe, uma boa distância de Sodoma e Gomorra. A coisa começou a ficar feia por lá. Ela não aguentou, ela olhou para trás e se tornou uma estátua de sal. Quantos têm olhado para trás? E olha o estado daqueles que olharam para trás. Olha, irmãos, que triste decadência. Não creem mais no profeta, se tornaram uma estátua. Oh! É hora de prosseguir. Vamos deixando isso aí, ó.
Vamos deixando, a sua preocupação não vai resolver nada não. Não adianta se preocupar com filho, se preocupar com parente, se preocupar com negócios, se preocupar com a saúde, se preocupar e preocupar. Não há virtude na preocupação, ensina o nosso profeta. Que Deus possa nos dar esta noite uma grande injeção do Espírito Santo, de ânimo, de coragem, de virtude, que possamos sair daqui como um exército, decidido a marchar. Queremos estar aqui como José, Josué e Caleb, para animar o povo. Está perto, irmãos, vamos receber o que foi profetizado. Olhe para a promessa de Deus. Não olhe para a situação do mundo, não. Situação de governo, situação disso e daquilo. Não. Olhe para a promessa de Deus. Nós não somos daqui desse mundo, nós estamos indo embora. Deus tem colocado Josué e Caleb para animar o povo. Se eu não puder animar o povo, eu não quero estar aqui, não. Não! Chegar como aqueles outros obreiros e dizer, nossa, é gigantes, a terra cheia de gigante, e começou a olhar as dificuldades, não. Josué e Caleb apontou a promessa. O Josué e Caleb, nesses últimos dias, apontou a mensagem. A promessa de Deus através do sétimo anjo. Que Deus abençoe a cada um. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Saia daqui fortalecido. Pise na cabeça de Satanás. Não deixe ele te segurar neste mundo. Não olhe para Sodoma e Gomorra. Olhe para a promessa. Em nome do Senhor Jesus. Amém. Louvado seja o Senhor. Você é um pregador do evangelho também, e você está aqui por uma boa causa. Você não está doente, você está em necessidade e você quer um avivamento pentecostal para começar em sua igreja. Todos nós queremos isso. Vamos todos ficar de pé. Avivamento pentecostal. Deus, o Todo-Poderoso que criou os céus e a terra. Ricamente abençoados. Vamos todos dizer, Deus abençoe irmão Emerson, seu ministério, sua família. Fomos ricamente abençoados. Cumprimente cada um ao seu irmão e vamos em paz para os nossos lares. Amém.